Oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Adopt-me porque saiu a atualização mais esperada, pessoal, do ano aqui para mim, que é a atualização dos pandas! Isso aí, gente, chegou os pandas aqui no Adopt-me. Finalmente, gente, eu estava muito ansiosa para essa atualização. Então, hoje eu vou mostrar aqui tudo para vocês. Então, já deixa o seu like pandástico e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. E olha, gente, eu tô toda produzida aqui no meu look, porque, claro, hoje é um dia especial, né, gente? É a atualização. Enfim, eu vou dar TP aqui pro lugar, gente, que é a atualização do Ano Novo Lunar, pessoal. Então, vamos dar TP pra lá. Cheguei. Nossa, tá cheio de gente aqui. E bom, o que veio nessa atualização? Veio novos móveis, que depois eu vou mostrar pra vocês, que eu ainda não vi. Veio o panda, gente. Olha que coisa mais fofa esse panda, gente. Olha, eu já comprei quatro pandas, porque claro que eu vou fazer um neon pra postar vídeo aqui no canal pra vocês, mostrando pra vocês. E bom, o panda, ele é 250 Robux. E como eu sei que vocês inscritos não têm geralmente Robux, eu vou fazer um sorteio aqui no canal de 10 pandas. Mas só vou fazer esse sorteio se esse vídeo bater quantos likes? Deixa eu pensar. 5 mil likes, gente. Será que vocês conseguem? Eu não sei se vocês conseguem. Ó, 5 mil likes eu faço sorteio de um panda. De 10 pandas, no caso. E bom, gente, aqui também veio a atualização dos ratos, que pode vir nessa caixa aqui ou um rato normal desses, ou um rato de ouro, vamos dizer assim, né? Olha, que eu não sei quanto que é essa caixa aqui, é 345 bucks, é dinheiro do jogo, então os ratos aqui tá liberado, gente. Então eu vou comprar aqui várias caixas para ver se eu vou ter sorte, né? Deixa eu comprar aqui. Vou comprar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pronto. E agora eu vou abrir essas 10 caixas de rato, gente, para ver se a gente vai ter sorte. É que nem abrir os presentes do Natal, gente, sabe? Ganhei um rato normal, gente. Ok. Deixa eu ver aqui em presentes. Vou abrir a próxima. E eu já mostro meus pandas pra vocês, tá, gente? Calma aí. Mais um rato normal, gente. Olha, eu já tô desistindo, porque vocês sabem que eu não tenho sorte. Eu tenho zero sorte. Se eu conseguir um rato de ouro, foi porque alguém se inscreveu no canal nesse exato momento. Vamos ver, vamos ver. Mais um rato normal. Olha, vocês não estão se inscrevendo, gente? Eu tô vendo, ó. Se eu ganhar um rato de ouro, é porque alguém se inscreveu. Vamos ver. Não, mais um rato, gente. Vamos abrir aqui mais uma caixa. Rato de ouro. Ih, gente. É complicado aqui, é complicado. Vamos ver. Mais um rato normal, gente. Eu quero um rato de ouro. Mas vai ser difícil. Eu já tô vendo que isso aqui vai ser uma missão impossível. Impossível, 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 impossível. Vamos abrir aqui mais um. Mais um rato, gente. Acabou aqui. Ah, não, tem mais um. Ai, tem uma inscrita aqui. Ah, é a Luana! Oi, Luana! Tudo bom? Luana, minha amiga, gente. E não conseguimos nenhum rato de ouro. Olha aqui, gente, alguém tem um rato de ouro. Mas olha, eu já desisti porque eu não quero gastar todo o meu dinheiro aqui nesses ratos, não, gente. Talvez depois eu consiga. Daí num próximo vídeo eu mostro pra vocês. Bom, pessoal, eu vou pra minha casa pra mostrar os pandas pra vocês, porque aqui tem muita gente. Daí é difícil de vocês verem melhor, assim, sabe? Bom, vou pegar aqui umas pandas, pessoal, cadê? Gente, olha só que coisa mais perfeita. Vocês já viram um panda assegurando outro panda? Estão vendo hoje, galera. E pessoal, eu quero que vocês comentem aí nos comentários quatro nomes de pandas para os meus quatro pandas. Podem falar qualquer nome aí que vocês pensarem. Então, deixem aí que os melhores comentários eu vou estar colocando aqui no meu panda, pessoal.
E galera, agora eu vou lá comprar poções pra gente testar aqui nos panda. Eu vou comprar todas as que tem, até as novas que eu não fiz vídeo ainda. Então bora lá, pessoal, que é a poção que tem da invisibilidade, o que cresce o pet e o outro que deixa pequeno. A gente vai testar tudo isso. E eu vou dar também a poção de voar e a de montar pra gente ver, gente. Essas duas eu já tenho aqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho ainda... Ó, já tenho aqui, ó, poção de voar, é de voar? É. E a outra, cadê? Ah, tá, e essa aqui de montar para sempre. Então, bora lá comprar as poções. O ruim é que aquelas novas, elas, tipo, não duram para sempre, elas é temporária. Deixa eu pegar meu carro aqui, minha moto aqui de cavalo para chegar mais rápido, né? Senão a gente vai demorar meio século para chegar lá na casa. Meu panda quer acampar. Aqui acampar o quê? Ai, socorro. Nem teve um acidente ali, gente. Ninguém viu nada. Vamos lá. Aqui, gente. Cheguei. Bom, para esse meu primeiro panda, deixa eu largar ele aqui. Calma. É só clicar em R, né? Eu vou dar a poção de voar, eu acho. Deixa eu ver. Cadê? Vou dar a poção de voar para ele. Então, vamos alimentar aqui. Vai, panda. Gente, um panda voando. Olha o jeito que ele bebe. Um panda voando, gente. O que que vai dar? Olha, eu vou botar a poção nos outros e depois a gente vê como é que ele fica voando e tudo mais. Vou pegar aqui meu outro panda e vou dar a poção de montar, gente. Vou dar aqui a poção de montar. Alimentar. Pronto. Mas, gente, o jeito que ele bebe é muito engraçado. Ele bota as patinhas pra trás, gente. Que fofo. Pronto. E agora eu vou pegar meu outro panda e eu vou dar uma dessas aqui, dessas novas, gente, que eu não testei. Aqui. Cadê? É essas aqui, né? Eu vou dar uma de invisibilidade, que dura 10 minutos. Vamos alimentar. Já vamos ver como é que fica, né, gente? Ai, o jeito que ele bebe, gente. É muito fofo. Vamos ver. Oh! Temos um panda fantasma, gente. Ele tá andando sozinho. Gente, que medo. Vocês viram que ele foi sozinho pro outro lado, gente? Eu tô com medo. Eu fiquei com medo agora, porque ele foi andando sozinho pra lá, gente. Meu Deus. Vamos pegar aqui o outro panda e eu vou comprar a poção de deixar grandão. Eu só vou dar uma, gente, porque, né, economizar é bom. Vamos ver. Meu Deus! Gente, ele ficou do meu tamanho praticamente. Meu Deus do céu! Agora eu tenho um panda gigante, gente. Meu Deus do céu! E bom, gente, a outra eu vou dar pra um panda desses aqui porque... Porque os outros já estão ali sobrefeitos. Então eu vou alimentar aqui. Aê, vai, toba, panda. Vamos ver que tamanho que ele vai ficar. Ai, que fofinho, gente. Parece um ursinho. Ai, que fofo, gente. E agora eu vou lá fora pra gente testar, pra ver como é que fica eles voando e montando. Então, pessoal, vamos testar aqui. Esse aqui é o de montar, então vamos ver aqui. Gente, olha só. Não, agora sim. Vocês já viram um panda montado em outro panda? Eu acho que não, é... Olha o jeito que ele corre, gente. Meu Deus. Olha isso. Melhor atualização ever do planeta, gente. Que, pelo amor de Deus, eu adorei. Eu adorei essa atualização, gente. Me respeita que esse é o meu momento aqui do Adopt Me. Meu Deus, eu acho que eu nunca fui a pessoa mais feliz da vida aqui no Adopt Me com esses pandas, galera. E, gente, se vocês comprarem pandas... Vocês botem o nome de Natasha Panda e me marquem nas redes sociais mostrando que vocês colocaram o nome, tá bom? No Instagram, que é @NatashaPandaOficial, que eu vou estar vendo todo mundo que me marcar lá com os panda de nome Natasha Panda, galera. Então, vamos lá, que agora eu vou testar o que voa, gente, o que voa. Tô ansiosa, hein? Tô ansiosa. Cadê aqui? Voar. Gente, que maravilhindo! É um panda... Nossa, só falta o chifre pra ser um panda córneo, gente. Ai, que lindo. Deixa eu vir aqui a um lugar pra mostrar pra vocês. Gente, que lindo!
É muito lindo, gente. Muito maravilhoso, gente. Amei essa atualização. Olha esse panda voando, imagina. Ai, gente, sério, sério. Melhor atualização da Adopt-Me. Melhor atualização da Adopt-Me. Uma pena ser de Robux, né, gente? Mas eu quero ver se faço esse sorteio pra vocês conseguirem uns pandas também. Infelizmente, gente, eu não consigo dar panda pra todo mundo, né? Porque eu não teria como, gente, se eu desse panda pra cada um que assistiu esse vídeo. Mas olha, eu quero fazer um sorteio pra dizer que eu me importo com vocês e que eu quero poder mostrar que eu quero dar um panda pra vocês. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like fantástico. Se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo para todos os seus amigos que estamos rumo aos 700k. É isso e até o próximo vídeo. Tchau! So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're wrong.